Salve, negada bruta! Bora mais uma caçadinha aí. Eita, já com os porcos. Dia nascendo, olha lá, ó. Eu fui! Cachorrada já deu louca lá, ó. Dia nascendo aí. Aí, galera, ó. Tem que atravessar aí pra nós ir pra luta. Atrás dos bichos aí, ó. Olha aí, galera, ó. Atravessar a mota, galera. Os pio aí é louco, galera. Os pio aí não é moleza, não. Quem quer caçar tem que ser assim. Cachorrada aí, o pirulito. E bora na lida aí que vai dar certo pra nós hoje, hein? Só tá dos catetos. Cachorrada na tioli, galera. Erro! Tá. Eu tô te falando que esse cachorrinho não nega. Eu tô te falando. Erro! Ó, oh, é um bicho que a morena corre. Não é cutia não, eu acho. E aí, galera, o toque tá bonito, galera. Você tá doido. Amarelão. Morena. Novato. Pirulito de emendado. Só não sei o que é. Corre, corre, né, mãe? Nem é firme mais. Não tá com essa cutia, não. Ei. E aí, galera, o toque tá bonito, cara. Só não sei o que é, galera.
Voltou, voltou! Voltou! Você viu? Ó. Oh. Tá. Ah, não, subiu lá, ó. Subiu lá. Aí galera, cachorro da cuia, aí amarelão, pirulito, moreno e novato tá pra vir. Aí o morrão de terra aí, ó, tá valendo. Aí galera, ó, comeu um bolinho agora, depois da corridona monstra aí atrás da cutia. Olha lá cachorro, olha lá, ó.